Parece? Não. É mesmo o barulho de um tiago? Mas como é que é possível um tiago dentro de um pinheiro? É possível. A minha avó falou-me de uma história. Uma moura que foi condenada a ser dentro de um pinheiro, sempre a descer aqui para os lados do rio Martingo, e talvez o pinheiro seja este. Uau! Temos tanto a saber mais sobre isto. É muito estranho. Já sei. Amanhã não estás mais no pinheiro, então você vai descobrir o que se passa aqui. Uhum. Sim. Parecia vir dentro de um penedo. Ah, é o tiar de ouro. Há uma lenda muito antiga que fala de uma moura encantada presa nesse penedo. Essa moura está obrigada a descer para a eternidade. E isso é verdade? Não sabemos. Até pode ser. Segundo eu li, um dos meus momentos de estudo, o encantamento só pode ser quebrado com a leitura do livro de São Sebastião. Meu avô tem esse livro. Disse-me que é um dos feitiços. Não é bem assim. Então podemos tentar quebrar o encantamento com ele. Obrigada, professor. É uma grande ajuda. Nada. Tchau. Com cuidado. Não se metam em sarilhos. Bem? Veni Santis Spiritu, Replet Tuorum, Corda Fidelio. Et tu, amores, inies, enigman, asedio. Mille, secum verbum fin, Ave Maria, et verbum caro, pato est. Vamos buscar o tesouro! Siga, vamos buscar ricos! Não pares de ler, senão o pinheiro fecha! Eu já sei! Eu entro lá dentro e tiro as pedras cá para fora! Ok. Et avistas in nos, Ave Maria, cor pro bonis, santa vez, inertis, ut dignis est. Et avistas in nos, Ave Maria, cor pro bonis, Santa Vez Inertis, ut dignis es enigmam tacem. Então, ainda falta muito?
uma solução. Solução não vejo qual. Eu bem disse que as podia proclamar. Mas vamos restituir isto tudo. Só libertarei o homem depois de restituírem ao Penedo o sol. Queremos restituir tudo. É completo. Espírito Santo, Ave Maria, esse é a terceira dona. Pede-me, Tchau, amigos!